Esse vídeo é seu. Um mês sem postar um único vídeo aqui nesse canal. É, família. Eu devo explicações para todos vocês. Nesses últimos tempos, rapaziada, eu tava passando por muitas dificuldades. Problemas pessoais na família. Todo mundo tem problemas pessoais. E, rapaziada, a dificuldade veio, tá ligado? Infelizmente, eu fui fraco. E, família, é, eu não tava conseguindo manter os vídeos do canal, tá ligado? Eu postava um vídeo hoje e só postava outro, tipo, daqui duas semanas, tá ligado? Duas, três semanas. Mas eu quero avisar para vocês que hoje eu estou de volta, rapaziada. E eu quero trazer muito conteúdo legal aqui para vocês de jogos de Android, jogos lançamento, rapaziada, novidades, mano, vocês vão ver muita coisa foda aqui no canal. Igual eu tava trazendo na né, família 6 e que os vídeos tava sendo pancada, tá ligado, rapaziada? Eu vou trazer nesses estilos e eu quero falar também, rapaziada, o que, que vocês acham de eu trazer uns jogos de PC também, né, rapaziada? Umas notícias de jogos de PC, o que que vocês acham, mano? Quero ver a opinião de vocês aqui embaixo, rapaziada. Eu estou de volta e agora, mano. Eu não vou vacilar, eu prometo para vocês, rapaziada. É uma promessa, mano. Eu quero manter um vídeo por dia aqui no canal, igual eu sempre mantive, às 8 horas, rapaziada. Então, mano, eu preciso muito do apoio de vocês. Eu sei que eu tenho esse apoio de vocês, porque são meio milhão que estão comigo aqui nesse canal, cara. Rapaziada, eu consigo postar para vocês igual antigamente, mano. Trazendo um vídeo por dia, um conteúdo top, de alta qualidade, rapaziada. Sem precisar de trazer fakes, tá ligado? E é isso, mano. Eu quero manter meu conteúdo desse jeito, sem. 100% na transparência. Muita gente me pergunta, ah, Fábio, é, e o GTA brasileiro? Não vai trazer mais GTA de Android? Família, o YouTube, mano, atualizou aí as suas regras, as suas políticas, né? Que nós, que gravava GTA, né, mano? Esses conteúdos aí de GTA, de modificação, não pode mais, é proibido na plataforma, rapaziada, tá ligado? Então, mano, eu quero trazer algo que. É 100% legal aqui no YouTube, né, mano? Como que eu vou trazer algo que é ilegal? É impossível, não tem como, né, rapaziada? E tem gente que grava esse tipo de conteúdo, né, família? Eu, particularmente, não tenho mais nenhum conteúdo desse no meu canal, mano. Já foi a época, né, rapaziada? Lá em 2018, mano, que eu gravava o GTA, o GTA brasileiro, tá ligado? Mas infelizmente, família, o YouTube atualizou e eu não posso trazer mais esse tipo de conteúdo. Tem a galera que traz, mas é arriscado, mano. Uma hora essa galera pode perder o canal. E eu não quero perder o meu. Eu quase perdi o meu, rapaziada, por causa desse conteúdo, beleza? E é isso, família. Eu tô de volta, tá ligado? Respondendo aí algumas perguntas, né? De vocês. Vocês comentam muito aí no canal e eu observo. E tamo de volta, tá ligado, rapaziada? Eu quero contar com o apoio de vocês. Eu sei que eu posso contar, cara. Eu sei disso que eu posso contar. Então esse vídeo aqui é um vídeo bem rápido, sem enrolação. Só pra avisar que eu tô de volta. Peço desculpas aí o tempo que eu fiquei offline. E a partir de segunda-feira. Eu, Fábio Gameplays, estou de volta. A partir do dia 31. Já vamos começar do dia 31 de outubro, mano. Então aguarde que dia 31 eu estou de volta, beleza?